Oi pessoal, viemos aqui novamente no Mercado Livre. Dessa vez aqui estou lançando para vocês o mangá Hunter x Hunter. São mangás já lidos, completamente selados, não são selados com Durex, tá? São selados em seladora mesmo. A co cada compra de 4 mangás Hunter x Hunter eu vou estar mandando gratuitamente um mangá de outra autoria. Não será Hunter x Hunter, mas mandaria um brinde um mangá de outra autoria. Poderá ser Naruto, Berserk. Se eu não tiver disponível, vou mandar o Hunter x Hunter mesmo. Mas eu estarei enviando um brinde a cada compra de 4 mangás disponíveis. Agradeço os lances e as compras. Até mais, gente.